amorecas, sejam todos muito bem-vindos aqui a mais um novo vídeo aqui no canal Lourdes Receitas e Cia. Para quem é novo por aqui e ainda não me conhece, eu passo a apresentar-me. Eu sou Lourdes Nunes, tenho 40 anos, sou diada, moro em Portugal, casada, mãe de um filho. E hoje eu vim-vos mostrar o que é que eu faço aqui numa rotina da noite de dona de casa para vos motivar a vocês fazerem o mesmo aí desse lado, tá bom? E sem mais grandes delongas, bora me acompanhar aí, tá bom? Bora! Então, meus amores, primeiramente para que vocês já comecem a ver, uma das minhas coisas que eu faço sempre, todos os dias e que não falha, é dar assistência aos nossos amigos. Então, tenho este notebook aqui, este aqui deste lado, aqui, as receitinhas da minha tia Alice aqui a assistir. Eu estou a assistir uma mousse de maracujá económica e deliciosa que ela fez há uns tempos atrás. É um trabalho de 30 e poucos minutos, mas eu adoro assistir trabalhos longos, então enquanto ela está ali a fazer a sobremesa dela, eu vou fazer a minha rotina da noite. Tenho outro notebook lá à frente, também a rodar, outra amiguinha, que também está lá numa rotina de dona de casa. Então, enquanto os meus computadores trabalham aqui, eu já deixei recadinho e eu vou fazendo as minhas coisas, não é? Como vocês estão a ver, isto é simplesmente uma rotina da noite, ou seja, é só o que eu faço assim, que eu não tive tempo de fazer durante o dia. Ou seja, eu recolhi roupa, dobrei, tirei alguma que quero passar, eu vou simplesmente arrumar esta roupa, não é? Não vos vou mostrar a arrumar porque provavelmente vai ser para um outro trabalho. E é isso, agora é só, eu tenho a sala direita, então é só mesmo tirar a roupa para o sítio dela e é isso, meus amores, que eu vou fazer. Então, primeiramente eu vou pegar esta de passar a ferro e já vou botar no sítio que é para eu passar a ferro. Uma vez que eu já levei a roupa para passar a ferro para o sítio, então agora chegou a hora de eu começar então aqui por arrumar, por levar aqui. Primeiramente eu já vou tirar os tapetes, os panos de chão, também vou pôr já para o sítio devido. Uma vez que eu já arrumei os tapetes, então agora vou começar a dar um trato aqui nesta roupa que eu dobrei, não é? Roupa do marido, levar para o trabalho, que é praticamente dobrar e andar, eu não passo a ferro, este tipo de roupas. Então é só pegar nela já dobradinha e arrumar no sítio. Então, bora lá. E então agora vou arrumar os lençóis, porque eu tirei, não é? Fiz a minha cama do lavado, só que eu não gravei, porque não é uma coisa que eu faço sempre. E as mantas então do nosso sofá também já estão prontas para outra vez que eu queira trocar de lavada. E assim, assim se consegue manter sempre as coisas em ordem, tá? Apanhou, nada custa recolher a roupa, dobrar na mesma hora e arrumar nos seus devidos lugares. Esta é a minha dica de hoje para se manter a roupa sempre organizada e arrumadinha aí nas vossas casas, nos vossos lares, tá bom, minhas amigas? Fiquem com essa dica aqui da Lourdes Nunes. Recolham a roupa, dobrem, vão recolhendo, vão dobrando. No fim de tudo recolhido, é só pegar nas pecinhas e arrumar no sítio devido, tá bom? Assim como eu vou fazer já com isto. Uma vez que eu já arrumei toda aquela roupa, eu só venho verificar se a manta está realmente direita ou não, para que eu dê aqui um jeitito só para quando o marido chegar estar tudo no clima, não é? Então, eu estive aqui a trabalhar, normal, a manta engelhou um pouco, eu agora só componho, não é? Porque eu vou continuar depois aqui, então é só mesmo dar assim um jeitinho. Isto é do PC, tirar este carregador aqui para o sítio, isto também é para tirar daqui,
Claro, meus amores, é importante bebam água, porque eu hoje já estive bem mal, já me senti bem mal por causa da falta de água. Portanto, meus amores, bebam água. Agora vou virar este lixinho, porque eu já usei, mas tem pouquinho lixo, é só mesmo um pouquinho. Eu vou despejar, porque a sala está ok. E é isso, eu vou baixar o som, porque não vai me dar direitos. Tive que baixar o som quase que a zero, senão vai me dar direitos de autor. E eu não posso, não é? Porque aquele tipo de músicas eu não tenho, então o chefe depois corta-me os meus trabalhos e eu não quero. Nem ninguém quer, né? Desculpa, estou descabelada, mas como eu estava a dizer, eu estive mal, estive deitada, hoje com o meu estômago mal disposto, mas são coisas que acontecem, agora estou um bocadinho melhor e decidi vir gravar então esta pequenina rotina da noite com vocês, tá bom? Vai ser mais bate-bum, mais direto, presumo eu, tenho muito pouca coisa para fazer e é isso. E vocês vão acompanhando, tá bom? Mas já eu volto aqui. Uma outra coisa que eu também vou fazer para manter aqui a minha sala quentinha para quando o marido chegar, né? E até porque eu tenho frio, eu vou já acender aqui a minha lareira e então eu vou chegar para mais perto para que vocês vejam como é que eu vou fazer, tá bom? Vou-vos inclinar, acho que assim que dá para vocês verem. Então vou pegar primeiramente um pau aqui e vou pôr aqui na parte de trás, estão a ver? Eu acho que pronto, assim já está bom para vocês verem. Vou pegar aqui também, e o marido virou isto ao contrário. Vou pegar aqui um bocadinho de acendália, uma coisa que a gente usa aqui em Portugal que ajuda a acender o lume. E agora vou pegar aqui também umas pinhas e vou botar aqui, vai ajudar a atear. Agora vamos com os nossos fósforos, né? Eu acendo assim. Agora primeiramente eu venho com lenha mais fina. Escaldadiço, como eu, o uso de uma tanagem é o melhor, porque senão vocês não vão conseguir dar conta da lareira, né? Uma vez que a nossa lareira já está em andamento e eu cansei, eu vou meter então mais duas amiguinhas ali para rodar, porque já acabaram. Então vamos dar a volta e vocês vão aí ver. Eu vou botar lá também, já aqui mais uma amiguinha em andamento. Eu estive também a assistir à vovó Rilu, que também já arrumou tudo, tudinho. Agora, tenho aqui, sim senhora, vamos lá. Eita, costela com macarrão e acelga, prato delicioso, da minha amiga Carmen Rosa, que delícia! Olá, meu anjo! E assim, como vocês veem, roda os comerciais dos amigos. Estão ali duas guias já a trabalhar em simultâneo. Naquele está a minha amiga Carmen Rosa. E é isso, e agora vamos lá ver o que é que eu vou fazer agora seguidamente, enquanto fica aqui a
a rodar os trabalhos dos amigos enquanto eu também trabalho, não é? Porque eu trabalho e a vida é assim mesmo, a gente não pode estar aqui com atenção em todos, senão não consegue. O importante é dar visualização, dar o nosso positivo, deixar um recadinho e deixar andar até acabarem os anúncios e tudo e pronto, e a gente assim ajuda toda a gente. Portanto, se fizerem todos como eu, conseguem sim ser fiéis aos vossos amigos ou àqueles que estão sempre diariamente com vocês, tá bom? Então agora eu vim aqui para a minha cozinha, vou tirar aqui umas loucinhas que estejam para arrumar, porque há sempre aquela louça, não é, que a gente tem que tirar para depois arrumar. Agora que ela está seca, mas há sempre alguma que a gente, né, depois no fim eu acabo toda com vocês. Mas agora é só mesmo para tirar aqui, para lavar, depois eu arrumo toda junta, porque não me adianta estarem a arrumar uma agora e daqui a um bocado voltar a limpar para arrumar, enfim, porque tenho ali uma pouca para lavar, porque assim, louças há sempre. Então, já nem me chateio, porque louça dá sempre numa casa, sempre numa cozinha, sempre. Daqui a um bocado tenho que ir fazer o meu jantar. Enfim, é sempre uma correria aqui em casa, meus amores. Então, meus amores, agora vamos lavar aqui esta pouquinha desta louça, chegar mais para perto. Sei que vocês gostam de estar bem pertinho de mim, então agora eu vou lavar aqui uma loucinha com vocês. Está muito quente. E então dou-vos aqui agora o pequeno tour pela gaveta dos nossos talheres. Vou só inclinar mais um bocadinho, vocês não estão a conseguir apanhá-la toda. Então a gaveta vem com este porta-talheres gigante. E agora vou arrumar aqui algumas coisas que eu já aqui tenho para arrumar aí, né? Na parte dos talheres. Daqui eu tirei a colar. Aqui ficam os garfos de sobremesa, deste lado as colheres de sobremesa.
Aqui ficam os pratos e as nossas colheres. Aqui ficam as facas onde ela usa de cortar a carne para comer. Aqui as facas de corte, enfim, aqui uns acessórios aleatórios. Esta é a primeira gaveta e ela vai sozinha. Depois aqui temos aqui os nossos panos, estão um bocadinho bagunçada, né? Eu já aproveito e arrumo esta aqui, vai sozinha. Aqui na terceira também tenho outros utensílios, né? Aqui fica esta colher de sorvete e aqui umas coisas que a gente usa menos. E aqui são uns macarrões que estão aqui por insertar. E aqui também uns que estão cortados, uns restinhos, outros estão... E tudo que vocês não forem ver no hall de compras deste mês é porque eu tenho em casa, tá? Então, é isso assim, meus amores. Agora eu vou arrumar esta taça aqui no sítio dela. Assim, agora aqui está a louça lavada, vai ficar para a natureza secar. Eu vou só tirar o que é para depois termos para lavar, não é? Porque, enfim, eu tenho aqui esta lancheirinha, que se couber aqui o que sobrou do almoço do meu filho, da marmita que eu preparei, eu vou arrumar para lavar o tacho. Assim eu já aproveito e lavo este tacho também, né, meus amores? Como sobrou aqui um bocadinho de macarrão com grão de bico, estão a ver? Então eu não vou desperdiçar, não é? Uma vez que sobrou, só vou botar aqui um pano para não sujarem a pedra. Então, uma vez que sobrou, eu vou guardar no frigorífico, porque vai dar para mim comer ou para ele levar com mais alguma coisa. Mas provavelmente eu gosto, então eu vou tirar um bocadinho para depois eu também comer, né? Aqui não se desperdiça nada. E pronto, e assim já botei. E está ali mais aquele tacho já para lavar, não é? E assim tenho uma lancheirinha já de comida que eu vou guardar, né? Não sou tantadinho. Então, meus amores, eu tenho aqui até uns filezinhos de porco, que eu vou tratar deles também. Vou buscar aqui o nosso tacho. Vou-vos afastar um pouquinho. Então, eu vou tratar aqui de botar aqui os nossos bifinhos. Eu vou fazer bife ao molho, com um bocadinho de arroz, talvez um bocadinho de feijão. Enfim, vamos ver. Estás lembrando, mais uma vez, que isto é para jantar e os almoços de amanhã, tá bom? Então vou pôr um bocadinho de azeite, uma colher de sopa, sal, louro, mix da carne, ervas finas, dar a minha mistura de sempre, cebolinha, salsinha, cebola desidratada, pimentão vermelho desidratado, esse mix assim. Vou pegar um pouquinho de cominho em pó, é tudo no olhômetro, é mais ou menos uma colher de café de cada coisa, tá bom? Vou pôr colorífico, coloral um pouquinho, vai levar polpa de tomate, então não precisa de muito. E vou botar picante e um pouquinho de alho em pó também. Tá bom? Porque este é muito forte e depois eles não vão gostar, não gostam tanto. Então, pimenta do reino também está. Polpa de tomate, é tudo no olhômetro. Vinho tinto, que para cozinhar a carne de porco acho que combina muito bem. Água até cobrir. Tirar isto aqui para cima da mesa, porque senão derrete com o calor. E agora vou levar então aqui já para ir cozinhando aqui no nosso bico. Ligar o depurador.
Então, meus amores, agora eu vou fazer aqui uma pequena decoração aqui na nossa mesa posta. Tem aqui 2 Ferrero Rocher, vou botar aqui uma pinhadinha, né? Muito simples com o que eu tenho em casa, tá bom? Tenho uma taça de sobremesa, vou virar com o pé para cima e só vou coisar assim por cima, tá bom? E aqui igual, dois bombons, uma pinha, quem diz uma pinha diz uma flor, algo que vocês tenham já aí na vossa casa, tá bom? Só para dar assim um tchan, né? Não virem muito, senão tomba. E agora 2 velinhas. As minhas, por acaso, eu vou usar de LED, tem pilha, mas podem usar as que vocês tiverem em casa, tá bom? Como vocês sabem, eu não posso fazer muita coisa porque a minha mesa é muito pequenina e isto é uma mesa simples para o dia a dia, apenas isso é rotineiro, já é fazer uma mesa posta e então é assim, né? Então, meus amores, por aqui o nosso arroz está feito, está prontinho. Os nossos bifes também estão em andamento. Tenho que os deixar apurar, deixar fazer muito bem cozidinhos. E eu decidi agora, de última hora, que a fonte do legume vai ser a cenoura que eu vou botar aqui dentro. E, meus amores, como eu vos disse, eu acrescentei umas cenourinhas. Acrescentei aqui também umas ervilhas, não sei se vai dar para vocês verem. E agora vou deixar cozinhar até ficar tudo bem apuradinho aqui. Dava um sal que eu já provei, já ratifiquei sal. E assim, o nosso jantar é simplesinho. Nosso arroz também já está aqui, prontinho, que eu vou pescar. E depois eu também só pego os tachos e levo para a mesa. E servem-se dos tachos mesmo, tá? Durante a semana é assim que eu faço. Eu pego os tachos, ponho em cima dos descansos panelas e a gente serve-se das panelas mesmo, tá bom, meus amores? Então, meus amores, como vocês já puderam ver aí, eu estive a acender a minha lareira, estou nas visitas dos amigos, fiz o meu jantar, ou estou a fazer o meu jantar, acendi a minha lareira. É assim, é uma rotina simples da noite de dona de casa, só assim umas coisinhas básicas. E então vou-vos virar, vou mostrar a minha lareira aqui acesa, que está aqui um clima quentinho e gostoso, que só visto porque está um frio em Portugal. Ui. E como vocês veem, a lareira está aí acesa. Os notebooks a trabalhar. Este apagou a tela, mas ele está ligado. Mas digam lá, que clima. E com a luz apagada, querem ver, meus amores? Que gostoso, um clima tão bom, meus amores. Tão bom. Então, vim aqui para a minha cozinha para vos mostrar como é que está aqui a nossa mesa posta, com a luz apagada. Depois eu acendo e mostro o clima com ela ligada, tá bom? Então eu botei aqui um soplache cinza com o meu pratinho habitual, o nosso copinho, fiz assim o guardanapo desta vez. Aqui estão as nossas 2 taças com as velas de LED, uma coisa tão simples e dá um destaquezinho aqui bom. Botei o porta-panelas a condizer com os bombons e as pinhas e com as panelas, tá bom? E pronto, aqui está o nosso porta-colheres com as colheres que vai servir e assim está. Pronto. Mesa simples para o dia a dia, sem muitas folclorices, não é? Aqui já está o nosso arroz, está prontinho, ui, está fungando. Aqui deste lado temos a nossa carne,
está em andamento, ainda está a fazer, que depois vai o tacho então para cima da mesa. Prontos, meus amores, o nosso jantar também está quase pronto e agora eu vou acender a luz e vou-vos mostrar aí então como está tudo, tá bom? Sem eu falar, depois eu faço aquela ceninha aí para vocês. Prontos, meus amores, eu vou dar esta rotina da noite como finalizada, porque eu não vou fazer mais nada. Como vocês viram, as louças estão lavadas, o jantar está acabado de fazer, a lareira está acesa e claro que eu vou aproveitar agora o calorzinho da minha lareira. Apenas depois de eu lavar a louça do jantar, eu vou vestir um pijama, eu vou ficar de boa a visitar os amigos. E é isso, quem me assistiu até aqui vai botar aí hashtag noite, porque é uma rotina da noite, então vai botar aí hashtag noite. E é isso, meus amores, agradeço a todos que estão comigo, a todos os recadinhos que eu amo ler cada um e vocês sabem disso. Agradeço a todos que estão a chegar de novos aqui à minha família, muito obrigada por confiarem aqui no meu trabalho. Peço desculpa por a imagem, mas eu lembrei de gravar então, eu sou realista, eu sou assim, eu estou descabelada, eu gravo descabelada e pronto. E o importante é a qualidade do trabalho e não eu pessoalmente, não é? E é isso, meus amores, não vos atrapalho mais, espero que passem todos muito bem. E então nos encontraremos aqui por 2 dias no mesmo canal, ao mesmo horário. O que será, não sei, vamos descobrir juntos. E é isso, meus amores, e agora sim, eu vou-me embora, com um grande beijinho no coração de vocês e tchau!